Portanto, bem-vindos. Bem-vindos agora a este concerto comentado. O que quero dizer com isto é que vou-vos tocar uma obra de Beethoven. Hoje falamos muito sobre Beethoven de manhã, já tivemos o exemplo de várias sonatas. Eu vou-vos tocar uma sonata do Beethoven, cujo título é, em português, conhecida por Os Adeuses. Não sei se isso vos diz qualquer coisa, mas já vamos falar sobre isso. Porquê Beethoven? Bom, primeiro porque ele é um compositor, um dos maiores expoentes e maiores criadores de música de todos os tempos e que merece sempre o nosso estudo e, por isso, hoje, especialmente, gostava de vos falar sobre esta sonata, também pela razão que, ano passado, se souberam, festejou-se os 250 anos do nascimento do Beethoven. Portanto, estamos a fazer as contas para o tempo em que ele nasceu. Infelizmente, no ano passado, os festejos ficaram quase nulos, pouca coisa se fez, não é? Não houve manifestações culturais quase nenhumas e, portanto, eu aproveito esta oportunidade para falar sobre Beethoven e tocar a sua música. Claro que ele merece comemorações todos os anos, não é, em anos especiais, e vamos fazer isso com certeza durante este ano com bastante força. Creio que vai haver vão ouvir muito Beethoven este ano, provavelmente por essa razão. E porquê esta sonata que eu escolhi especialmente? Porque ela tem um conteúdo expressivo muito rico e muito audível. Eu não iria dizer visível, mas nós não vimos a música, nós ouvimos a música. Ela é muito que se sente e que se ouve e que o Beethoven consegue expressar com diversos elementos musicais, que ele trabalha de uma maneira espantosa e muito expressiva, e de facto nós entendemos o que estamos a ouvir. Sim, falar para o microfone, muito bem. É importante sabermos que este conteúdo expressivo desta sonata e de qualquer obra tem que ver com muitos fatores. Há muitas influências num compositor para escreverem, quando escrevem as obras. Não só o seu próprio caráter, mas também aquilo que ele sente, que ele quer exprimir, porque a música é uma comunicação, como vocês sabem, e por isso há uma mensagem, com os sons, consegue-se transmitir uma mensagem. E é isso que o Beethoven faz muito claramente aqui nesta sonata. Ele escreveu quando tinha 40 anos. Porquê é que eu digo este facto? Porque ele estava, nessa altura, em plena força vital e com toda a sua energia, plena forma de composição. Foi a altura em que ele escreveu também, por exemplo, já a 7ª Sinfonia, já tinha escrito todas as outras sinfonias para trás, o 5º Concerto para piano, já tinha escrito todos os 4 concertos para trás, mas estava numa forma de composição absolutamente amadurecida. E no começo da sua surdez, como sabem, ele infelizmente morreu completamente surdo, mas nesta altura a surdez ainda não tinha atingido o auge, estava a começar. E ele tinha muita esperança de que ainda pudesse vir a curar-se dessa doença e, portanto, não o estava a perturbar de sobremaneira. Houve um facto muito interessante neste ano em que foi escrita esta sonata, que foi 1810. Esta data não vos diz nada? Se calhar diz-vos qualquer coisa. Diz. Nascimento de Chopin. Boa. E outra coisa, um facto histórico. Não sei se vocês estudam história na escola, provavelmente sim. Isso diz-vos qualquer coisa. 1810, eu vou relembrar, foi uma data em que Napoleão invadiu a Europa. E esteve exatamente nesse ano em Portugal. E invadiu Portugal.
Aliás, hoje eu ouvi no rádio que se festeja, é hoje a comemoração dessa invasão do Napoleão. E eu pensei, meu Deus, como os factos estão todos ligados. E o que acontece foi que Napoleão também invadiu a Áustria, exatamente nessa época. E invadiu Viena, a cidade onde Beethoven vivia. Houve, infelizmente, nessa altura, um facto que agravou imenso, começou a agravar a surdez do Beethoven. Rebentou uma granada exatamente na casa vizinha dele, em Viena. E aquele barulho, aquela explosão, quando, como ele já estava doente, já tinha esses efeitos, a partir daí, esse foi o fim da possibilidade de cura. Ele nunca mais conseguiu, começou a piorar. Portanto, aliás, portanto, este facto está ligado à sonata, mas um outro facto também muito importante está ligado à produção desta fuga, à criação desta obra. Foi que, naquela altura, Beethoven era apoiado financeiramente por um senhor amigo dele, muito rico, que era o arquiduque Rodolfo, da Áustria, que eram mecenas do Beethoven. Ele tinha imensas dificuldades financeiras, toda a vida teve, e naquela época o senhor apoiava-o e ele conseguia trabalhar e escrever, etc. O que é que acontece? Com esta invasão do Napoleão, o arquiduque fugiu de Viena, saiu, e o Beethoven ficou desprotegido. Também, não só do amigo, porque eram de facto amigos, mas financeiramente foi uma catástrofe. Então o Beethoven dedicou esta sonata a este arquiduque. Por isso, quando vocês virem nas edições dedicada ao arquiduque Rodolfo, de facto, ele, talvez como um sinal de gratidão ao mesmo tempo, porque o senhor estava a ajudá-lo, mas também porque ele estava na esperança de que ele regressasse um dia para eu poder continuar. Portanto, dedicou-lhe a sonata. Agora, o conteúdo expressivo desta sonata e tudo o que lá está dentro não tem muito a ver com o arquiduque. Tem muito mais a ver com uma grande paixão do Beethoven. Não sei se já ouviram falar, ele teve muitas paixões na sua vida, mas essa foi especialmente importante, que era Teresa Brunswick, que era uma senhora nobre por quem ele se apaixonou, que tinha sido aluna dele também em tempos, e iam casar. Simplesmente a família da menina não deixou porque Beethoven não era nobre e aquilo causava grandes perturbações sociais e o Beethoven teve um grande desgosto. Portanto, o que se pensa foi que nesta época em que isto tudo aconteceu, este conteúdo expressivo desta sonata estava ele mais a pensar nessa grande paixão do que propriamente no arquiduque. E por isso vocês vão compreender quando eu tocar a sonata, este facto. Eu vou-vos dar alguns exemplos que são muito característicos, muito lógicos e muito claros de tudo aquilo que eu estou a dizer. E entre outras coisas, já hoje de manhã falámos um pouco dos títulos das sonatas. Houve uma sonata que foi a Pastoral, cujo título não é original de Beethoven. Beethoven não deu títulos às sonatas. Muitas obras, algumas sonatas, uma é conhecida como a Appassionata, não é? Como outros, vocês que sabem com certeza. Além da Pastoral, tem outra que vocês conhecem de certeza. Sabem-me dizer qual é? Olá, patético. A Patética, muito bem, Patética. Todos estes títulos, Ao Luar. Não é? Também uma ou outra, não é? Todos estes títulos Beethoven não deu. Isto foram títulos dados posteriormente pelos editores. E porque estes títulos? Porque a própria música sugeria estas sensações, estas emoções e, portanto, deram. Mas o Beethoven não pôs. Esta sonata também não tem título especial, mas o que tem é uma coisa muito interessante e muito inovadora. Beethoven foi muito inovador para o seu tempo, fez coisas que ninguém fazia. Ele foi aluno, não há muito tempo, de Haydn.
Não sei se vocês sabiam isso, foi aluno de Haydn, mas não se deu muito bem com a escola do Haydn, porque o Haydn era um músico muito escolástico, muito clássico, e o Beethoven achava que aquelas normas não lhe serviam, de maneira que não ficou. Mas ficou com muita admiração por Haydn e pela sua música, mas como professor não se entenderam muito bem. E então, isto eu digo por causa dos títulos e das suas inovações. Esta sonata tem esta inovação especial que cada andamento tem de facto um título dado pelo Beethoven. Ou seja, o primeiro movimento, o primeiro andamento, divide-se em duas partes, uma parte mais lenta e uma parte alegre. Por cima desta parte lenta da introdução, Beethoven escreveu uma palavra em alemão, que em alemão é muito expressiva, porque tem três sílabas que têm uma cadência musical, que é Lebewohl, Lebewohl, adeus. É um adeus com uma esperança de até à vista, não é? Até à vista, uma despedida, digamos. Lebewohl. Sobre estas três sílabas, o Beethoven fez esta melodia. Super simples, três sons, e com estes três sons ele constrói todo o primeiro andamento. Lebewohl. Se nós dizemos adeus ou adeuses, não conseguimos mais chegar, porque a cadência da rítmica da própria língua não ajuda. Né? A linguagem falada, articulada, né? Na poesia, por exemplo, no teatro, está completamente ligada à musicalidade, né? Aos sons. Aos sons, e há cadências de fala, de música, estão muito interligadas, não é? Por isso, música e teatro e poesia, como o acompanhamento para canções, por exemplo, a música está ligada à letra, não é? Tem que condizer com ela, não podem ser dois mundos diferentes, etc. Portanto, estes títulos são originais de Beethoven e é uma grande inovação. Outra grande inovação são as harmonias do Beethoven, que até aí ninguém usava. Eu vou-vos tocar já um exemplo destas harmonias, logo na entrada, logo na parte lenta, ele harmoniza estes três primeiros sons, primeiro desta maneira, assim. Completamente inesperado, porque é uma harmonização que não conduz a nada. Passado um tempo, novamente ele harmoniza desta maneira. Também ninguém espera. O que é que se esperaria se fosse normal? Se calhar assim. Estas harmonias todas. E depois as interrogações, a fala, logo no início, a pergunta: porquê? Porquê esta ausência? Porquê esta partida? Pergunta com os intervalos melódicos que vocês vão ouvir durante toda a sonata, a importância dos intervalos na expressão musical, né? A distância entre os sons. Outra coisa muito inovadora no Beethoven é o ritmo do Beethoven, e também os contrastes sonoros, não é? Que todos conhecem. É muito interessante ver também o que ele faz no primeiro movimento, que agora será mais rápido, o Allegro. Ouvimos na mesma estes sons, mas desta maneira. E depois a esquerda começa com um ritmo de cavalo, de trote, como
se fosse o coche que leva a amada para longe e sempre. Todo o primeiro andamento é este, vocês vão ouvir, este motor rítmico muito, muito constante no leitor. O segundo andamento, portanto agora já estamos no meio da sonata, é muito melancólico e tem um título que é Abwesenheit, outra palavra expressiva em alemão, mas em português também, quer dizer ausência, é saudade, é melancolia da ausência, da partida de alguém que não está e que gostaríamos que estivesse. Então está cheio de interrogações também e de harmonias não resolvidas. Por exemplo, ele começa... Este solosismo, há o reencontro, há a volta, a vinda do que estávamos à espera, da pessoa amada, uma grande festa, uma canção cheia de alegria, uma dança ao mesmo tempo, um ritmo balançado, cheio de luz, de ar livre, como se estivéssemos na natureza a dançar, muita energia, mas uma energia, uma vitalidade muito positiva, muito. Vocês vão sentir isso também na intensidade sonora. Só dois sítios existem nesta sonata onde o Beethoven escreveu fortíssimo. Só dois sítios. E que são sítios harmónicos. São da tonalidade de mi bemol maior, que é a tonalidade da sonata. Que quando ouvissem agora a sonata, se já a conheciam, tentassem, depois gostava que me dissessem no fim se estas explicações ajudaram de alguma maneira a entender o que o Beethoven nos quis deixar como legado nesta sonata. Agora vou tocar a sonata inteira. Thank you.
Thank you.
ser em várias ocasiões. Quando fazemos uma gravação, por exemplo, temos a possibilidade de repetir coisas, passagens que não ficam, que não ficamos muito contentes e podemos fazer. Quando tocamos diretamente para público, para outros ouvintes, é muito natural, porque como não somos máquinas, que haja uma ou outra falha. E isso não nos deve desconcentrar. É, isto é naturalíssimo. E não nos deve também perturbar. Isto é também um exercício. E devemos aceitar isso como humano. É possível, não é? O conteúdo e a qualidade é que, de facto, interessam. Não é? E agora, máquinas não somos, felizmente. E, portanto, às vezes acontece, não é? O que é que não nos desconcentramos e passamos no ar. Não há problema, não é? Isto assim. Tenho ouvido, de facto, em grandes concertos de grandes artistas, que às vezes acontecem, porque é percalços, mas não tem importância, não é? Pronto. Olha, muito obrigada pela vossa presença. Isto foi ótimo.